parabéns! Você acaba de adquirir a única panela de pressão do mundo com visor, que lhe proporciona vantagens exclusivas. Vamos a algumas dicas importantes. Remova todas as etiquetas e lave com água e sabão utilizando uma esponja macia. Para abrir a panela de pressão, desligue o fogo e aguarde 5 minutos. Levante o peso até que a tampa esteja livre. Não force essa abertura. Pressione o cabo da tampa até que a presilha fique livre do cabo do corpo. Gire a tampa em 1/4 de volta. Incline a frente da tampa para dentro da panela e retire-a. Para fechar, sempre cuide para não mergulhar a tampa nos alimentos. Pegue a panela com uma mão e a tampa com a outra e, de maneira transversal, introduza a frente da tampa no oval da panela. Em seguida, alinhe os cabos em paralelo. Encaixe a haste da tampa na base do cabo da panela e trave a presilha ou cabo do corpo. Confirme sempre o funcionamento da válvula de pressão e da válvula de segurança, assegurando a limpeza dos orifícios das mesmas com um agulheto de limpeza que acompanha a sua panela. Não encha a panela com mais de 2/3 da sua capacidade. Para alimentos que expandem, como o feijão, utilize metade da capacidade. Para qualquer tipo de cozimento, o mínimo é de 250 ml de água. A válvula de pressão e as borrachas de vedação devem ser substituídas sempre por outras originais, conforme necessidade. A panela de pressão MTA possui uma válvula de segurança automática, que é o principal item de segurança da sua panela. Ela deve estar sempre limpa e na posição correta. Se a válvula controladora de pressão entupir, a válvula de segurança será ejetada para liberar a alta pressão. Caso isso aconteça, retire a panela do fogo e faça a limpeza do pino central e do peso e posicione a válvula de segurança na posição correta. Para desmontar o visor, pressione a borda da luva de silicone para desencaixar da tampa. Empurre a luva e o visor e desencaixe o conjunto da tampa. Remova o vidro para a limpeza. Para a montagem, encaixe o vidro na luva de silicone. Em seguida, encaixe o vinco da luva no lado interno da tampa. Pressione com uma mão e com a outra, ajeite para que toda a borda menor da luva atravesse para o lado externo da tampa.